neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. E a nossa mensagem fará com que você venha compreender a importância da revelação, porque isso também te ajudará a compreender a altura e a profundidade, o comprimento e a largura da fé. Isso te ajudará na saúde, na aflição, na alegria, na doença, na abundância, na escassez, no trabalho e no descanso, nas lutas, nos sacrifícios, nos folguedos, em casa, em qualquer lugar, em todas e quaisquer dificuldades da vida. Pois se trata de uma mensagem inspirada na mensagem do profeta de Deus para esta era. E por isso, produz o mais necessário para todas as pessoas, sem distinção de classe e condição, aflito e triste de coração, Deus cuidará de ti. De ti, porque opera sua mão que cuidará de ti. Deus cuidará de ti em cada dia. Proverá, sim, cuidará de ti. Deus cuidará de ti. Na dor cruel, na provação, Deus cuidará de ti. Socorro dá e salvação, pois cuidará de ti. Deus cuidará de ti cada dia. Proverá, sim, cuidará de ti. Deus cuidará de ti. Não.
Naquele tempo, respondendo Jesus, disse: Graças te dou, ó Pai, Senhor do céu e da terra, que ocultaste estas coisas aos sábios entendidos e as revelaste aos pequeninos. Abre-me os olhos para ver, Senhor. Abre-me os olhos para ver ao mundo bem que tens para mim. Põe-me nas mãos aquele poder que me desate só de em mim. Quero silente sim ficar, até meu Senhor a me falar. Abre-me os olhos, dá-me luz, meu bom Jesus. Abre-me ouvido para ouvir toda a verdade que me dás. Quando essas joias eu discernir, tenho certeza e tenho paz. Quero silente sim ficar, até meu Senhor a me falar. Abre-me ouvido, dá-me luz, meu bom Jesus. Abre-me a boca, então darei novas de vida, paz, perdão. Abre minha alma, então eu irei paz repartir com a multidão. Quero silente sim ficar, até meu Senhor a me falar. Abre-me a boca, meu bom Jesus. Para te ajudar, nós precisamos da sua preciosa atenção, pelo que muito agradecemos a todos nossos ouvintes. E agora, pensemos um pouquinho, enfatizemos mais sobre a importância da revelação. A revelação traz ao homem, ao cristão, tudo o que ele anela, tudo o que ele deseja, embora aquilo lhe cause aflição, sofrimento, embora ele não entenda no momento. Qual das virgens cristãs desta era que não gostaria de ser escolhida no lugar de Maria, oferecer o seu ventre para o Messias, para o Filho de Deus se manifestar ao mundo? Mas você não sabe o quanto aquela menina sofreu. Ela não podia entender. Aquilo não era caso de escola, de intelecto. Aquilo não era caso mental. Não era sabedoria humana. Avalie um pouco. A revelação de Deus a Maria lhe causou muito sofrimento.
No entanto, ela era agraciada. A revelação a todos quantos Deus chamou na Bíblia Sagrada teve um preço árduo, difícil, porque isso não vem através do entendimento humano. Isso vem à alma, ao espírito, à predestinação, à eleição. Então, você constata que a importância da revelação é muito mais, é muito maior do que nós pensamos. A igreja sem revelação, ela se confunde, ela se mistura, ela se casa com o Estado. Pensando fazer uma obra para Deus, ela mata. Jesus disse que eles matariam cuidando estar fazendo uma obra para Deus. Matariam os profetas, como mataram. Matariam os apóstolos, perseguiriam os apóstolos, como perseguiram, como assassinaram-nos. E nunca isto foi diferente. A causa foi sempre esta, a revelação. Isso é muito importante, porque se isto coloca a igreja, o crente, numa situação difícil, é porque lhe coloca também numa situação de glória, de gozo, de paz. A revelação nos dá confiança quando nós olhamos para nós mesmos e gritamos com o apóstolo São Paulo: miserável homem que sou, o bem que eu quero fazer, este não faço, o mal que eu não quero fazer, este eu faço. A falta da revelação leva o Judas ao suicídio, a entregar-se, mesmo por sinceridade, dizendo: eu não posso ser um cristão, eu não posso ser um salvo. Mas sendo revelado, o Espírito Santo diz: não é a carne, não é o sangue que é salvo, porque a carne e o sangue não herdam o reino de Deus. E começa por aí a importância da revelação. E o mais importante, meu ouvinte, é que você nunca, nunca se enganará. Jesus disse que a coisa seria tão falsificada, tão parecida com a verdadeira nestes últimos dias, que, se possível, enganaria até os escolhidos. Mas, se possível, não é possível. Por causa da revelação. Você não correrá o risco de chamar aquilo, qualificar aquilo que é de Deus como do demônio, que é uma blasfêmia contra o Espírito Santo. E você não se enganará com anjos de luz que se tornem ministros. Você não se enganará com milagres. Você não se enganará com sinais, com prodígios e maravilhas. Só uma coisa te convencerá: é o conteúdo da palavra, é a essência da palavra. E você tem confiança que isto te dá a saúde que você precisa, que isso te assegura os anos, os dias, as horas, os minutos, os segundos que você terá que viver nessa terra. Satanás não pode tirar a sua vida. O diabo não pode tirar a vida de um cristão antes que Deus o permita, seja de quaisquer modo, de quaisquer maneiras.
Deus tem que o permitir. E esta revelação te dá confiança para você saber quem é quem, para você saber quem é mensageiro da verdade, para você saber quem está realmente com a mensagem verdadeira do sétimo anjo de Apocalipse, capítulo 10, verso 7. A revelação verdadeira te dá discernimento para discernir os espíritos e não qualificar o Filho de Deus de Beelzebu, de demônio, e depois qualificar demônios de Deus. Porque é isto que acontece. O mundo sem a revelação divina chama aquilo que é do diabo como se fosse de Deus, e chama aquilo que é de Deus como se fosse do diabo. E o mundo, por isso, vive hoje numa grande blasfêmia quando não discerne o corpo do Senhor Jesus Cristo. Por isso, tomam do pão e do vinho indignamente. Não tem discernimento do corpo, não tem discernimento do profeta, não tem discernimento da mensagem verdadeira. Mas isso não acontece a você. Você quer saber como é que você é predestinado, eleito? Começa por aí. Só de você parar para ouvir esta mensagem no seu rádio já é um sinal. É um grande sinal. Ele é pequeno, mas é grande. Ele é do tamanho de uma semente de mostarda. Ele não é do tamanho da semente do caroço de um abacate, da semente de uma manga, porque essa não é a fé perfeita. Isso é do tamanho da semente de um grão de mostarda. Isto é revelação, porque a semente da mostarda não se mistura. Não pode ser hibridizada, não pode se misturar. Ela fala da fé perfeita, da fé genuína, da fé que Deus porá no coração do homem e da mulher para enfrentar todas as circunstâncias de sua vida. E mais do que isso, não somente para vencer um câncer, não somente para vencer uma doença, não somente para vencer os demônios, não somente para tratar de seu bem-estar terreno, mas essa fé te levará no arrebatamento. Essa fé é aquela que estava no coração do pescador sem letra. E quando Jesus perguntou: quem dizem os homens ser o Filho do Homem? Eles, os apóstolos, responderam: uns dizem que é João Batista, outros dizem que é Elias, e outros Jeremias, ou um dos profetas. Mas o que disse Jesus? E vós? Ele pergunta agora: e você, que diz desse profeta? Que diz você desta mensagem? Jesus não é um Cristo morto. Jesus não é um Cristo pessoa para atender emoções e sensações. Ele não é um homem propriamente. Ele não é um fantasma. Ele não é um espírito que desce para agitar uma reunião apenas. Ele não é apenas isso. Ou ele não é isto? Ele quer saber que você sabe que ele é a mensagem, ele é a palavra. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus, e nada do que foi feito, inclusive você, foi feito sem ele. Ele é a palavra, então, o Logos de Deus. Ele é a mensagem que você está ouvindo. E ele te pergunta: que diz você?
E vós, vocês que estão neste lar agora ouvindo-a, que dizem dela? O Pedro, pescador sem letra, analfabeto, saiu dentre eles e disse: Tu és o Cristo, o Filho de Deus vivo. Que grande revelação! Ela foi tão grande, tão importante, que Jesus Cristo edificou a sua igreja sobre ela. A igreja que diz que ela está edificada sobre Pedro. Pedro falhou, Pedro negou. Então a igreja que está sobre Pedro nega Jesus. A outra que diz que ela está sobre a pessoa de Jesus. Falhou. O próprio Senhor Jesus Cristo teve que morrer. Não é assim? Agora a coisa começa a ficar difícil? Sim, ele disse, tu és Pedro e sobre esta pedra, quer dizer, sobre esta revelação, eu edificarei a minha igreja. A minha igreja, possessivo, a minha, Jesus dizendo a minha, não é a sua, não é da vovó, não é do vovô, não é do tataravô, não é a mais velha, não é a mais nova, não é a mais bonita, é a minha igreja, edificada sobre a revelação, de que de fato eu sou Deus encarnado. Eu não sou segunda pessoa, eu não sou terceira pessoa. É a revelação de que eu sou o alfa e o ômega, que eu sou o primeiro e o último. É a revelação de quem vê a mim vê o Pai, porque o Pai está em mim e as obras que eu faço é o Pai fazendo. Esta é a revelação que te leva a ser tão seguro quanto à igreja edificada sobre a rocha. Diga, nesta hora tão escura, toda noite é sol, tenho luz no coração. Toda a escuridão da noite é hoje sol, tenho luz no coração. Vivo agora a luz de um rutilar rebol. Tenho luz no coração. Ante oração, vens o teu coração na presença de Deus derramar. Oh, meu Deus! Não teria uma oração melhor, mais importante, mais objetiva e mais necessária nesse instante, senão esta: abre os olhos de meus ouvintes para ver esta grande verdade de que a Igreja do Senhor está edificada sobre a revelação do Espírito Santo, da mensagem, da palavra. E que isto dá saúde, isto cura câncer, isto expulsa toda sorte de doença, todos os espíritos maus, demônios, complicações espirituais, complexos, ódios, tristezas, angústias, aflições. Todos os espíritos maus são repreendidos pelo poder da revelação divina, em nome de Jesus Cristo. Deus te abençoe, meu ouvinte, agora, pela sua fé nessa mensagem. Amém. Oh, que mensagem cheia da compaixão de Deus, a do Evangelho Santo, que nos conduz aos céus. Eis a nova, quem em Jesus confia, dele.
de ter verdadeira luz, vida, perdão e alegria. Temos na cruz de Cristo bênção e salvação, porta da vida aberta, única redenção. Eis a nova, quem em Jesus confia, dele há de ter verdadeira luz, vida, perdão e alegria. Disse Jesus: ide por todo mundo e pregai o eterno dom da salvação, que com amor profundo dá o Deus gracioso e bom, feita na cruz com sacrifício e dor. Proclamai o dom do Redentor. Conquistai almas perdidas, buscai o pecador enfermo, quase moribundo. Vamos, irmãos, levar essa luz ao mundo inteiro. Vamos, irmãos, contar que esse dom é verdadeiro. Vamos, irmãos, pregar muito confiados no Cordeiro, que na cruz já fez a nossa redenção. Firmes levemos a mensagem santa do Evangelho de Jesus. Esta mensagem divinal que encanta e que o pecador conduz, cheia de bênção do glorioso Deus, que descobre os escolhidos seus, cheia de amor, traz-nos do céu o fragor da compaixão de Deus e dá-nos graça tanta. Vamos, irmãos, levar essa luz ao mundo inteiro. Vamos, irmãos, contar que esse dom é verdadeiro. Vamos, irmãos, pregar muito confiados no Cordeiro, que na cruz já fez a nossa redenção.